Tem gente que não sabe que canal se passa. Eu sou do jornal Bom Dia. Ah, tu não lembra, então. É. Então, eu sou TV e internet. TV e internet? É. Ah, mas eles veem quando passam aí na TV, né? Passa. Eles pegam, né? Você vai pra... TV tem, será? Normal, agora é continuar a vida aqui, é. Felizmente, né? Você morava em qual delas? Eu morava de cima, porque é tudo meu pai's terreno aqui. Quem é seu pai? Luiz Rivera. Ah, tá. É tudo deles aqui. Ah, tá, entendi. E a turma veio aqui falando que era dela. Meu pai encontrou o terreno.